Bom dia, amigos de Uruçuí. Aqui o jornal Cobra Choca, voz do povo de Uruçuí. Estou aqui na rua Travessa Antônio Cardoso. Essa rua aqui, ela sai bem ali na creche Odinei de Lima. Moradores dessa rua me convidaram para mostrar isso aqui para nosso prefeito e para nosso secretário de infraestrutura, Ribamar Mateus, para darem uma consertada aqui, porque a água está entrando aqui nesse buraco, infiltrando aí, saindo debaixo das casas desses moradores aqui da Travessa Antônio Cardoso. Sabemos que está num período chuvoso, mas quando terminar o período chuvoso, se faz o conserto aqui dessa rua. O calçamento está deteriorando aqui. Buracos aqui, afundando. Aqui se criou uma cratera. É aqui bem pertinho da casa do Mudinho. A tendência aqui é aumentar. Olha só a situação aqui. Olha só como é que tá essa rua. É a Travessa Antônio Cardoso, que sai aqui bem na creche Odinei de Lima. E aqui para trás, na antiga Rua da Lama. Tá toda assim. Essa ruinha aqui, Travessa Antônio Cardoso. Aqui já estamos nos aproximando aqui do poço da Gespis, ó. E continua os estragos. E aqui o poço da Gespis. E ali na frente a creche Odinei de Lima. Fecha pra mim, meu filho. É isso aí, Dr. Wagner, Ribamar Mateus. Essa rua aqui, Travessa Antônio Cardoso, está precisando de um reparo. Esse é o jornal Cobra Choca, a voz do povo de Uruçuí.